E aí, beleza? Esse efeito aqui está realizando o meu sonho, que eu tá assim com muitas notas de dólar disponíveis para mim, como se elas estivessem voando e caindo. Quem dera. Entramos então no livro dos 16, e olha a capa dele, um lindo desenho de uma hiena manchada. E aqui vocês vão saber que hiena manchada começa com C. Mas o primeiro desenho não é uma hiena manchada. O primeiro desenho é um peixe, é um arenque. Aqui está ele, um belíssimo pontilhismo. E eu vou deixar vocês para apreciarem mais uma arte. Esse arenque, ele provavelmente vive no Atlântico Norte. Um grande abraço!